para abrir o programa hoje, eu trouxe aqui o psicólogo Adalberto. Bom dia, Adalberto. Bom dia, Maíta. Um prazer novamente estar aqui com você e com toda a sua audiência. Ah, é um prazer nosso recebê-lo mais uma vez para falar de um tema tão gostoso e polêmico também, que é a felicidade, né, Adalberto? É um tema que, se nós ficássemos aqui um dia inteirinho, não esgotaríamos, com certeza. E possivelmente a gente não iria concluir, né? Dificilmente. Olha só, a gente fez uma enquete na rua para saber o grau de felicidade das pessoas. Será que as pessoas estão felizes ou não? Vamos ver? Roda aí. O que é felicidade para você? Bom, felicidade para mim é poder deitar toda noite no meu travesseiro e dormir com a consciência limpa, né? Felicidade é um estado de espírito, a família da gente, os filhos, os amigos que a gente faz e viver bem. Isso é felicidade. Primeira coisa é ser iluminada por Deus, ter fé em Deus. E ter bastante saúde e paz no coração. Você está de bem com você mesmo, está de bem com as pessoas, está de bem com a vida, entendeu? Para mim é isso, resume é isso, você está de bem com você mesmo. Você é feliz? Sim, com certeza. Sou uma pessoa feliz porque procuro estar sempre de bem comigo. Meu principal motivo está aqui no meu colo. Muito feliz, graças a Deus. Como a gente pode verificar, a maioria das pessoas estão felizes, né, atualmente. A visão delas sobre esse momento na vida delas é de que elas estão realmente felizes. Isso é bom. Coisa importante ali, como disse, é você poder deitar com a consciência tranquila, né? Isso acho que te dá uma sensação um pouquinho mais de paz. Exatamente. É essa sensação que também define a característica de uma pessoa feliz. Ela está em paz. Bom, já que você falou em característica, define uma pessoa literalmente feliz. Como é que ela se demonstra, como que ela é no seu dia a dia? Eu acho que algumas pequenas características, um humor um pouco mais elevado, uma sensação de tranquilidade interna, menos tensa com as coisas, mais coerente, mais focada nas coisas, isso poderia ser indício de que a pessoa está feliz. E ao contrário, o que que caracteriza uma pessoa infeliz? Primeiro, muito tensa, né? A pessoa infeliz, ela tá muito tensa, ela tá muito fechada, ela não tá para contatos nem visuais, pouco contato também verbal, você procura, ela tá mais fechada, eu diria mais fechada porque ela tá tensa. Você acredita que você, Adalberto, que a felicidade existe ou existe só momentos de felicidade? Eu acredito que nós vivemos vários e vários momentos de felicidade, mas não um único momento de felicidade também. Como é que está essa questão de felicidade e infelicidade das pessoas? Não, você não vai encontrar alguém 100% feliz todos os dias. Todos os dias, você falou ela tudo, vai, né? Ela vai atravessar momentos também de felicidade. Aliás, isso faz o ser humano realmente o ser humano. Ou seja, ele alterna momentos de felicidade e infelicidade. A questão é que quando ele está na infelicidade, ele não vai nem pensar outras coisas, senão que ele não está bem, que as coisas não estão dando certo, e muitas vezes, então, ele vai para o consultório. Eu nunca vi ninguém, num ótimo momento, procurar o consultório para nada, a não ser para dizer que está bem. E isso seja uma situação financeira, uma situação amorosa, um relacionamento mal resolvido, um problema com filhos ou os filhos com os pais, ou seja, são problemas que levam a pessoa a um consultório para que vocês, os profissionais, ajudem elas Sim. a esclarecer melhor. E elas vão lá dizendo exatamente, não estou feliz, estou vivendo um momento muito pesado, muito triste da minha vida, e ela chama isso de infelicidade, e ela também busca por conta desse momento. Como a gente acabou de falar, a infelicidade ela está em vários fatores, em vários problemas do nosso dia a dia. É o tempero. Não tem como estar só feliz, também não tem como estar só infeliz. Porque mesmo a pessoa que diz, olha, eu tenho um monte de infelicidade, se ela parar e analisar, ela vai ver que tem um monte também de coisas boas, de coisas boas. Felicidade, que é momentos felizes, como a gente está falando. A pessoa pode estar totalmente feliz com a sua família, né, com o seu relacionamento, mas está infeliz com o seu trabalho. Exato, exato. Uma área está muito bem, numa outra nem tanto bem, e ela chama isso de infelicidade. Bom, e aí é que vem a parte dos profissionais, né? Como lidar com isso, Adalberto? Fazendo ela enxergar o conjunto. Ela não pode só ficar focada nem na felicidade, mas também nem só na infelicidade. O problema é que quando ela está no momento de infelicidade, ela tende a ficar só olhando para aquilo. E isso piora ainda mais o estado emocional dela.
emocional, físico, espiritual, um conjunto de coisas, né, Maíta? Os problemas vêm na mesma forma, mas algumas pessoas conseguem lidar melhor e outras acabam entrando em depressão. A gente vê até casos de suicídios, né? Sim, eu acho que os momentos que uma pessoa consegue lidar com isso é aquilo que a gente chama de resiliência. Tem umas pessoas que têm uma condição interna melhor de aguentar mais o tranco, bem praticamente falando. Ela enverga, mas não quebra, né? Então essas vão enfrentar, mas não quer dizer que elas não vão passar pela sensação de infelicidade, de angústia, de dor, típica do problema que ela está vivendo. E isso faz parte do ser humano, né? Exatamente. Não, essa ideia de um ser humano sem momentos de infelicidade ou tristeza, isso é inconcebível. Ele vai ter esses momentos, como também vai ter o contrário, momentos de felicidade. Até coisas que não dependem dele. Sim. Não é? Não depende totalmente dele. Por exemplo, uma situação com um filho, tá? Que pode deixar você infeliz, uma atitude de um filho, de uma filha ou uma outra. Não é isso, a gente está super envolvido até com os problemas externos. Exatamente, essas questões não são só referentes a ele. O conjunto o afeta, assim como nós também afetamos o conjunto. Bom, a gente sabendo de tudo isso, tá? O que é que você poderia deixar de mensagem para que as pessoas saibam lidar com as situações e tirar disso um proveito aonde ela consiga ser um pouco mais feliz? A mensagem principal estaria exatamente nisso. Aposte no presente, não deixe felicidade para sempre no futuro. Ela tem que fazer parte do teu presente e valorizar tudo que envolve esse presente. Felicidade tem a ver com gratidão, e gratidão pelas pequenas, grandes coisas que te acontecem no teu dia a dia, independente da tua posição social, né? Felicidade também tem a ver com tempo, ou seja, o tempo de ser feliz é agora, não é no passado e não é no futuro. Vai ficar adiando possibilidades de felicidade só para o futuro? Você tem que focar no presente. Isso vai abrir a possibilidade de você ter uma vida mais equilibrada e uma vida mais feliz também, Maíta. É aquela frase, aquela pergunta, né? Dinheiro traz felicidade? Faz parte do processo. O dinheiro vai entrar como um elemento. Agora, se ele se torna o único, pode acabar o dinheiro. E aí? Aí a gente vai ouvir a seguinte explicação. Nem tudo que é ouro reluz, né? Em tudo que é dourado reluz, ou seja, não tem como firmar a expectativa de felicidade só em dinheiro, como também não tem como firmar a expectativa de felicidade só em festas, porque não é bem assim a vida. Nós teremos hoje ainda a participação de um médico cardiologista e ele vai falar essa relação e como é que o nosso emocional influencia na nossa saúde. Mas você, com a experiência sua de psicólogo, né, no seu consultório, as pessoas chegam ali com alguns problemas que você acredita que o emocional levou a ela ter algum problema de saúde? Sim, você vê na síndrome do pânico, por exemplo, a pessoa já chegou no consultório com alta sensação de taquicardia, sensação de que estava morrendo. Clinicamente não havia nada, tanto que ela foi para o médico, viu pressão arterial, estava tudo em ordem. Mas a sensação alterou, inclusive, batimentos cardíacos, não a estrutura do coração. O cardiologista vai nos abrilhantar ainda mais com a explicação dele, mas o emocional e o físico estão intimamente ligados. O que acontece no meu físico vai refletir no meu emocional, tanto para positivo quanto para negativo. Uma pessoa muito feliz, por exemplo, ela está muito mais energizada aí no sentido de hormônios que estão circulando com maior intensidade, adrenalina, alto astral, e isso reflete onde? No corpo, até no cabelo, até na pele. Na pele. Né? Na voz, ela tem uma voz mais postada. Ela vai dormir bem? Vai dormir bem. Bom, pra gente encerrar, porque é o que você falou, né? A gente iria longe, é uma delícia conversar com você, mas o tempo é curto. Deixe então um recado para as pessoas que estão nos assistindo. Legal. É possível ser feliz, invista em felicidade. Agora, não esqueça de uma coisa, a felicidade não é só para você, tem que ser para o outro. Isso faz também parte de uma pessoa feliz, é a pessoa que é capaz de ir ao encontro do outro, seja esse outro mais próximo ou esse outro mais distante. Adalberto, mais uma vez, obrigada pela sua participação. A alegria é minha, muito obrigado e muitas felicidades para você e todos os seus telespectadores. Para nós. Ótimo. Bom, nós vamos para um breve intervalo e olha só, no próximo bloco a gente tem uma receita saudável, uma receita de felicidade, porque é um sorvete de banana totalmente saudável. Não sai daí não, porque é rapidinho.